É isso aí, galera. A 14ª luta do evento entre Kemily Keke, da Gardenal Fight Team. Ela vai estar lá no corner vermelho. Versus a Raíssa Pacheco, da Figit Strike. Embate aí para 55 quilos. Se eu não me engano, a Keke, que é a dona do cinturão aqui do Schoolbox Stadium, né? E esperamos aí uma ótima luta entre essas duas atletas, viu? Temos aqui o cartel da Kemily Keke. 22 lutas, 18 vitórias, 4 derrotas e 0 empate, da cidade de Suzano, treinador Gardenal. Cartel da Raíssa, eu vou ficar devendo pra vocês, galera. Mas é isso aí, ó. Uma luta também bastante esperada. Lembrando aí que o evento é para 26 lutas, então estamos na... Qual categoria essa daí, Dog? 55 quilos. Vamos lá, é o começo. Kathleen Keke é uma atleta muito esperta, a Raíssa um pouco mais agressiva. Opa, vamos lá. É que a Raíssa, os golpes é pra arrancar pedaço, viu? O Keke fazendo mais o Fimã. Vamos lá, galera. Tenta conectar na ajoelhada, sem muita chance. Vamos lá, vamos pra luta. As duas já são bastante experientes, né? Dão uma segurada aí no primeiro round, luta pra 5, né? Bom direto da Raíssa, hein? Raíssa tá caindo pra dentro. Keke, ela gosta de fazer esse jogo, né? De recuar e depois vir de contra-ataque. Sim. Uma onda conectada agora pela Keke, hein? Keke é muito malandro, é esperta. A Raíssa já gastar todo o gás dela nesse round aqui vai ser complicado. São 5 rounds. Passar no vazio e o fim do primeiro round. Primeiro round é um round... Vontade aí, o coração, né, e a técnica. Bora pro segundo round. Matemática aí, vamos ver o que sai. Daqui pra frente, né, evidentemente a tendência é aumentar o ritmo, né. Agora elas vão começar a acelerar mais. Keke já chama no clinch. Não tomou a queda, o árbitro central já estava em cima, separou. As duas bem experientes, né? Conseguem ouvir bem os treinadores. Legal, luta legal. Ficam bem tranquilas, né? Olha a movimentação da Keke, viu? Opa! Bom, diretão da Raíssa. Foi um arranca-raba. Pegou. Oi! Chute alto da Raíssa, ficou na esquiva da Keke. Ajuste ali
Estamos aí no School Box Stage, diretamente de Suzano. E aí, ó, já cruzou o tornozelo novamente. Raíssa mancando bastante. Eu te falo, a arbitragem repara nisso, viu, galera? Estão vendo aí? Eu acho que vai complicar ela pelo tornozelo. Parece que tá aumentando a dor, né? Ela cruzou mais do que no primeiro round agora. Então, a Keke, por ser aquela, né, que mais se afasta, mais controla a distância, pegou ali um low kick maldado, né, da Raíssa nela. Pegou no joelho, né? Pegou no local ali. Continua mancando. Vamos ver se ela vai conseguir permanecer com a perna machucada, assim, né? Agora acredito que ela é guerreira, que ela vai começar a chutar as pernas dela, né? Olha lá, é isso. Ó. Começou e na perna que ela tá com o tornozelo ruim. Boa! Valeu, treinador! É isso aí! Na verdade, o som a gente desliga no intervalo, né? A gente desliga o som pra não pegar o ambiente, né? Galera! A luta vai ser monstro, hein? Bora, galera! Terceiro round! Vamos lá, vamos ver como que a Raíssa reage aí com essa lesão aí, né? Vendo que ela vai tentando a variação, trocar de base, mas fica difícil contra um atleta experiente que nem a Keke, viu? Isso é guerreira, né? Tá com muita dor no tornozelo, mas... Ela é guerreira, assim, guerreira. Segue então firme. Keke sempre bem posturada. Na dela, controlando distância. Vai pontuando, vai pontuando. E aí é aquilo, né, que a gente fala, o que que vale mais, a mão ou o chute? Não tem o que vale mais, né, é o que pega com maior contundência, né? Entendeu? Que a Keke quer dois chutes, mas um soco da Raíssa, pôs ela pra trás. Mas a Keke é muito ligeira, é muito esperta. Ela faz um jogo de firmão, ela pontua muito bem, ela é muito bem posturada, ela se movimenta muito bem. É, e a Raíssa é valente, continua caindo pra dentro. A Raíssa tem um coração que não cabe no peito, hein? Porque que a gente viu aqui, ó. Esse entrou, hein? Que bonito, hein? Tudo sinistra da Raíssa na agora, faixa, na Keke. Essa balançou a cabeça da Keke, ela tá até piscando o olho ali, ó. Vai, Raíssa. Não pegou em cheio, né? Pegou o peito do pé, pegou, né? Meio que o peito aqui não pegou direto, bem no queixo mesmo, né? Mas olha como abalou um pouco a Keke, ó. É. Tá vendo? Muito bonito esse chute, pegou. Olha, legal, galera. São 5 rounds, 2 minutos para um descanso. Vamos lá, quarto round. Keke já começa conectando um bom chute. A Raíssa, por menos, responde de mão. Que guerreiras as duas, hein? Que experiência, legal. Estão fazendo um lutar essas duas aqui, ó. Oi! Passa direto. Olha só, hein? Que movimentação da Raíssa. Deixou o Keke no vácuo. Eita, boa queda da Raíssa. Boa queda, Raíssa. Raíssa que é da Fight Strike, Raíssa Pacheco. Tá se mostrando muito forte a Raíssa, que vai tentando reagir, vai deixando os seus chutes na costela. Kimili Keke, que é da casa da Gardenal Fight Team. Gardenal pede pra Keke botar pressão. Treinador da Raíssa, manda ela vir pra dentro também. Os treinadores querem ver. Querem guerra. Couro comer. Keke vem pro costela. Mais uma bicuda sinistra da Raíssa. Pegou em cheio essa no queixo da Keke.
Muito dura, ela assimila muito bem o golpe. Meio que desestabilizou um pouco a raiz. Ela sentiu e caiu pra frente e já voltou. Que luta! Direto da Keke! Raíssa vem pra cima de novo. Mais outra, vem machucando muito o braço da Raíssa. Olha a Keke, né? Ela já tá baixando a guarda até, ó. Tá sentindo muito o antebraço. Cansou, né? Ela cansou, ela começou. Mas machucou demais o antebraço aí nesses chutes, ó lá, ó. Ela não tá defendendo, cara. Aí vai ficar difícil pra Raíssa, hein? Keke entrou com o jogo. Muito bom final agora nesse quarto round. Final do quarto round. Passar uma visão rápida aí, ó. Galera, Keke aí deu show nesse round, galera. Ali no tornozelo da raiz. Ela não se obteve, ela tá lutando com coração, com tudo mais. Vamos lá. Quinto e último round. Keke começa com aquela mesma postura de chutar o braço, né? Chutando o braço esquerdo aí da Raíssa. Vai controlando a luta, colocando aquele jogo. Keke, ela vem com a... mais de controle, mais de firmar. Boa joelhada conectada pela Keke. A Keke, ela vem jogando com a regra debaixo agora... do braço, né? Ela vem pontuando. Eita, agora. Jogando muito. Fica difícil agora pra Raíssa, hein? Raíssa tem que buscar essa luta. Keke que tá hoje aí de bacal versão feminina, né? Você vê que a Raíssa ela tá jogando o protetor bocal pra fora pra respirar. Tá complicado. Perdeu o gás, né? Acabou o gás da menina. Aí, a Keke só pontuando. Só pontuando, ó. Gira bem, né? Recua, recua. Menina, e marca de novo no braço. Atleta duríssima aí a Raíssa. Keke fazendo uma ótima. Keke fazendo uma ótima apresentação. Tira a concentração do que eu tô falando, É isso aí, ó. Parece que as forças da Raíssa se esgotaram, viu, Dog? Alguém tá percebendo isso? Ela machucou muito o braço da Raíssa, né, a Keke, né? Tá até pra baixo o braço dela. É, muito chute, né, meu? Muito chute mesmo na luta. Olha! Mas a Raíssa, ela é perigosa, né? Ela tem um chute potente. É o fim do quinto e último round, galera. Olha, galera, eu daria... essa vitória aí pra Keke, ficou complicado pra Raíssa, viu? Eu acho que a Keke, até por como terminou a luta, você vê que a Raíssa ali tá exausta. Keke, Vitor, valeu, Tauan. Transmissão tá top, treinador Jack. Então, uma vitória aí mais do que dita para Keke, galera.